jogar coisa, pessoal. É muito. Também o drive aqui manda bem, né, drive? É básico, né? Yeah. Eu só tô brincando dia a dia. Yeah. 400 cavalos não é pouca coisa, pessoal. Tá aqui, eu tô a sentir o que são 400 cavalos. Reclinado sobre o banco, muito forte mesmo. Olha como eu botou. Se inscreve, se inscreve. A única coisa que eu tenho a pedir a vocês é só para se inscrever. Se inscrevem só no canal, pessoal. Vai ter mais conteúdo do gênero. É só se inscrever. E uma das coisas fixas nesse rolê que tipo. É algo que raramente acontece, só acontece poucas vezes. As pessoas quando vêm tem assim. Dá um feedback do tipo, curtir, esse vídeo vai ser longo, peço desculpa aí, mas epa, infelizmente o vídeo é esse, infelizmente o vídeo é esse. Se inscrevem, subscrevem, deixem um like e até. Thank you.
Pessoal, o TTRS anda muito. Que eu estava dentro do carro, eu estava a tremer. Eu senti os 400 cavalos assim. Anda muito, que eu estava mesmo a tremer. O TTRS anda muito, Pipo. Anda muito, muito, muito. Aí, pá, vamos lá ver esse sonho de ter um Mustang de 1000 cavalos. Se realmente vamos conseguir. Vamos ver. Só nave. Super chato. Isso é do Maybach, Maybach. Siroco. Barulho, né? Dodge Chargers SRT. Do projeto. Só 63 SRT. Uma bota. Esse é o Lancer Evolution, Lancer do Visa. Já foi o carro mais rápido da Angola, né? Já foi o carro mais rápido da Angola. Pessoal, rolê insano, rolê insano. Então, se você não é inscrito, pessoal, não esquece de se inscrever. Se inscreve. Faz a magia acontecer, pessoal. Se inscreve. Se inscreve, pessoal. É muita broca, muita broca. Olha lá, o GTR do ali aí tá com os pifos. S63, broca. 370Z, mas eu prefiro 350Z. Eu vim nesse carro que é o Audi TTRS, pessoal. Vim nesse carro, 400 cavalos, um brinco. GTR 850i, que eu prefiro chamar de M8. Então, pessoal, esse é o último vídeo. Se inscreve, subscreve, faz acontecer. M3. É 63. Broca, nave. Dodge Chargers SRT Hellcat. Então, família, temos aqui uma Ducati Z1000. Uma, desculpa, Kawasaki Z1000. Temos aqui uma Ducati. Ai, Jesus!